Sorry, it's DJ. Você saiu hoje ainda? Ah, rapaz, o pessoal todo aqui tem mais ou menos 8 caminhões pra carregar. Aí, ela fala meia-noite, uma hora, nessa daqui. Eu já tá carregado, graças a Deus. Tamo junto aí, aguardando a nota aí. Galera, vou confessar um negócio pra vocês. Essa noite aqui, esse cara aqui foi dormir. Eu tava na cama assim, ele de assim, do outro lado da cama. Rapaz, nós tava conversando, quando eu menos espero, ele apagou. Daqui a pouco esse cara começou a dar partida de madrugada. Meu patrão, vocês não estão entendendo não. Parecia um Fenemê subindo assim. Mas eu tenho deitado do meu lado, eu falei pra ele, já tinha trabalho com Fenemê. Era a mesma coisa. Pá, mas pensa no homem que ronca. 1:30 da manhã eu levantei, mas não dou conta não. Vazei na braquiara, fui lá pro caminhão lá. Falei, você tá doido? O homem ronca demais. Tem um canal que fala, o TikTok. Paraibão, conexão MSSP, canal 5, Ana Maria, e o canal no YouTube também. Aí, galera. Eu já vou mandar mensagem pro Juliano para ele que eu vou pra casa. Ele vai começar a fazer vídeo. Ele é meio preguiçoso, meio devagar pra caramba. Tem vergonha de falar, mas ele vai aparecer nos vídeos aí, logo mais. Nós somos devagar bem cedo. Beleza? E o Mala Assombrado aí, tamo junto aí na batalha. Vou mostrar, um pra todos, vou mostrar o caminhão dele pra vocês aí, galera. Valeu. Um abraço aí, vamos que vamos ali, mostrar a viatura. Você quer mostrar essa viatura? Bora lá mostrar a viatura. Bora lá. Vai, o bicho é um... Isso é uma figura, galera. Quanto tempo você trabalha esse caminhão aí, Fabão? Ô, Paraibão. Esse caminhão aqui eu trabalho uns 3 anos, Mariano. 3 anos? É uma carretinha, 1932. 1932. Pensa num homem que acelera, viu? Aí aqui, ó. Quem bota pressão no carrão é ele, aí, ó. Aí a viatura do Paraibão, ó. Vendo aí, galera? Ó. Vou até tirar uma foto com você na frente aqui depois, aqui pra galera ver. Tô top, hein, galera? Aí, ó. Carretinha, 2 eixinhos. Aí, ó. Super 2, Thermo King. Aí, ó. Cadê? Mostra a viatura lá dentro. Vamos mostrar a viatura pra galera. Hã? Tá zoado? Tá. Você não limpa, não? Mas é preguiçoso, eu tô falando pra vocês, galera. Olha lá, ó. Ele fez até uma cara assim. Ih, tá sujo. Tá zoado. Outra hora nós mostra, outra hora nós mostra. Tá sem o tapete e tal. Tá de trabalhador, de peão. É, não é só eu que engordei, que era qualificado, né? É, e tem que andar com um peão dentro, tem um rolo danado. Não, aí não vira não. A gente limpa no banamento que possível, então é por aí. Olha o tamanho desse homem, imagina sair na porrada com um homem desse, não dá não, né, velho? Alô, galera, um abraço pra vocês aí, tudo de bom. Viu? Vou mostrar um pouquinho o caminhão pra vocês ali. Olha aí, galera, o caminhãozão do... do nosso amigo aí do Paraibão. Entra lá no TikTok dele lá, ó. Aí a viatura, ó. Pensa no caminhãozinho chique. A galera do horário, velho. Olha aí, ó. Conexão Mato Grosso do Sul, São Paulo, ó. Aí, ó. Descarrega pra São Paulo, carrega pra vários lugares. Tem um caminhão dos caras aqui também, ó. Tem um aqui que tá chegando aí, ó. Tá vendo, ó? Top de linha, velho, ó. Caminhão tudo qualificado. Tá vendo? Dois eixinhos, só alegria. Aí os caras carregam tudo aqui. Aí faz São Paulo, Rio de Janeiro,
faz vários lugares aí, ó, interior de São Paulo. Os caras rodam, velho. Aqui os caras botam pressão, não tem preguiça não. Tá vendo? Fica carregado. Vai tudo acelerar. Olha que pôr do sol bonito, hein? Olha lá, os caras batendo o bandeco, só esperando a nota fiscal sair. E só alegria. Aí tem uma manobra aí, ó. Gente boa pra caramba. Tá nós aqui carregando. O único que tem a carretinha é o Paraibão. Olha a manobra ali, ó. Olha lá. Ele é o responsável das manobras aí das viaturas. É o carro do horário, né? Aí, ó. Tá vendo aí, ó? Aí os caras tudo batendo um bandeco aí, ó. Quem come é os caras, hein? Vai subir algum caminhão pra lá? Olha. Quem come é os caras, hein? Olha aí, ó. Você entra no caminhão dele ali, ó. Esse aqui é o, irmão, é o filho do Zóio de Bruxa, pra quem não conhece. Como é seu nome, truta? Falcone. Falcone? É nóis no moído aí, ó. Falcone. Aí tem o Doug. Geleia. Melhor do Brasil. Hugo Patrick. Melhor do Brasil. Ah, pensa no moído. Mas essa mais ventinha tá pequena pra você, não tá, não? Ela... Panela suja. Panela suja? Ah, vai aonde? Olha aí, ó. Quem come é ele, hein? Hugo Geleia. É nóis, galera. Tamo aí, ó. Junto com a galera aí, ó. Que pôr do sol top, hein? Olha lá o Paraibão. O Paraibão já tá lá, ó. Já pegando o moído dele já. Olha lá, ó. Pensa no homem bruto aí, a galera aí, ó. Salve pra todo mundo aí, ó. Aí, ó. Quem come é os caras, hein? Tem preguiça não, hein? Falou, galerinha. Aí, Paraibão. Vai dar prejuízo pra casa já? Lá do corpinho. Tudo de bom, é nóis. Voltando aqui, galera. Eu e o João ali, nós vai fazer um X-Tudo ali, ó. Top qualificado. Vocês estão pedindo vídeo grande, né, galera? Eu sei, vocês estão pedindo vídeo grande. Mas não é, galera. Chega uma hora que não tem conteúdo. Aí você fica parado no lugar aqui. Chega uma hora que não tem conteúdo. Eu sei que vocês ficam aí, nossa, faz vídeo grande, vídeo pequeno não dá, entendeu? Mas não é, chega uma hora que sai da cabeça. Vocês acham que é fácil pra ficar fazendo vídeo pra vocês? Só se eu ficar fazendo vídeo aqui, gravando coisa à toa e tudo mais, e só alegria. Galera, olha que pôr do sol top, velho, olha. Passando entre as árvores ali, ó. Ó. Tá vendo? Show de bola, né, cara? Aí nós vamos fazer um lanche aqui. Você precisa pegar mais alguma coisa? Não, não. Toca, mas você vai fazer cuscuz? Lanche mesmo. Ah, fazer um. Tem presunto e queijo lá. Puxou? Pega. Pega. Pega lá? É. Pegar um presunto e queijo, galera. Fazer um lanche aí. Quer ketchup? Tem aqui. Tem? Aí, ó, tá vendo aí, galera? É assim que funciona o moído. A gente que tá na estrada aí, a gente tem que se virar. Claro, que eu mexo também, eu faço comida também. Muita gente acha que eu não faço comida. É porque eu não vou ficar gravando e fazendo comida. Sei que vocês gostam aí, mas eu vou fazer pra vocês qualquer hora. Entendeu? Presunto e queijo, ketchup aqui. Ah, tudo fica aí, ó. Presunto e queijo. Galera, uma geladeira na carreta dentro de um lago, vocês não têm noção. Como ajuda, galera, você pegar uma carreta. É um investimento, é caro, mas vou falar pra você, uma geladeira tem que ter, não adianta, velho. Sem geladeira não adianta, né, velho? Tem que ter, ó, cozinha top, ó. Tá vendo, galera? Ei, não é fácil não, cara. O meu sem cebola, tá? Faz favor. Lanchinho sem cebola? Aí, a chapinha. Você acredita, cara, que eu trabalhava na Bergamasca e eu tinha uma chapa dessa daqui, ó. Eu fiz lanche pra galera lá dentro da Bergamasca, eu e a Fátima. Nós fizemos lanche pra galera, misto quente, o caramba, sabe? Beleza, fomos dormir e deixamos a caixa de cozinha aberta. O próprio motorista bateu o olho e levou minha chaminé depois. Como é que pode, né, gente? A gente não confia, não pode confiar em ninguém, ó. Que chapa top, ó. Tá vendo? Isso aqui pra você fazer um lanche, galera. Pensa no trem chique, velho. Deixa no moído aí, ó. Gostoso, né, galera? Essa vida, né? É
Mas é sofrida também, vai achando que é tudo mil maravilha, que não é também não, né? Fala aí, ó. É, vai achando que é saúde. É, aqui tá bom, mas tem todo o conforto, mas tem lugar aí, galera. E se eu tivesse câmera lá atrás pra mostrar pra vocês aí, ó, como é que era o moído lá pra trás, lá, 112 velho. Os caminhões velhos que eu já trabalhei, 113. Quebrado na beira da pista. É, vocês acham que é sobe maravilha? Hoje a gente trabalha em empresa aí que dá suporte pra gente, entendeu? É outro nível. Mas já pastei já, viu, galera? Já pastei, fiquei 4 dias quebrado já na beira da pista. Entendeu? Mal assombrado, cara. Meu pai, então, você vê as histórias que meu pai conta, então. Vixe. Hoje é tudo moderno, cada 50 quilômetros que você anda aí tem um posto de gasolina pra você tomar um banho, paga, hoje em dia você paga pra tomar banho, mas tá bom, fazer o quê? Mas tem. Agora, antigamente que ficava quebrado e nada, vezes nada, entendeu? Então, é complicado, galera, mas é gostoso, eu gosto dessa vida, eu gosto de ficar na rua, eu gosto de ficar, hoje eu tô aqui, ó que lugar gostoso, amanhã eu tô em outro lugar e assim vai, galera. Entendeu? É uma aventura. Tem muita gente que não curte. Entendeu? Mas eu prefiro estar na rua do que estar trabalhando dentro de casa, ali, sabe? Rodeando o quintal de casa. Tudo enjoa. Entendeu? Gostoso é você pegar a estrada aí, conhecer as amizades que a gente faz. Você viu a galera lá que eu fiz as amizades? Olha lá o parceiro indo embora lá. Ó. Entendeu? Vai com Deus, amigão. Boa viagem pra você aí. Só alegria. Entendeu? Então, cada lugar que você vai é um negócio diferente, entendeu? É muito bom, eu curto, só alegria. Aí, chapinha já com óleo, só fazer um moído aqui. Deixa eu virar um pouco a câmera aqui, pera aí. Voltei aqui, galera. Olha aí, ó. Pena que congelou, né, cara? Mas não dá nada não, né? Descongela rapidinho, olha aí, ó. Ô, João, conta um pouquinho pra galera aí. Você é o primeiro trampo de carreta? Primeiro trampo? Primeiro trampo na Marvel. Faz quanto tempo que você tá aqui na Marvel? 1 ano e 10 meses. 1 ano e 10 meses. O que você fala pra galera aí que tá querendo ingressar nesse novo ramo aí? É bom, né? É bom. E o que você acha do Mercosul? Porque tem muita gente que tem medo de pegar e fazer Mercosul. Mercosul é só essa alegria. Só alegria. Tá vendo, galera? Alegria. Você vê, ó, molecão novo, quantos anos você tem? 35. 35? Aí, ó, molecão novo. Não é muito novo, não. É, tá meio acabadinho, rodou estourado. Rodou murcho, nem murcho rodou, viu? Você tá doido. Então tem muita gente que tem medo, galera, de pegar e entrar nessa profissão de carreta. Ah, eu não sei como é que é. Será que eu vou acertar? Será que eu vou achar o local? Será que eu não vou bater? Será que eu vou me acostumar com o trabalho? Será que eu vou passar frio? Galera, olha o tanto de será que você pôs e nem tentou. Tira o será da cabeça, tenta e vai embora. Mete o louco e vai embora. Entendeu? Dificuldade tudo tem, nada é mil maravilha. Entendeu? É quando você entra numa empresa, até você pegar o jeito da empresa, demora mesmo. Entendeu? Mas depois que você pega o jeito, isso e aquilo, tem muita gente que eu já encontrei na estrada aí, que através dos meus vídeos aí, chegou em mim e falou: mal assombrado, hoje eu tô na carreta aqui, ó, graças a você, entendeu? Aprendi a mexer no Thermo King, que era um sonho que muita gente tem de trabalhar na câmera fria, graças a você, entendeu? Até mesmo na Marvel aqui, ó, já encontrei duas pessoas que é inscrito no meu canal. E o cara pegou e falou: cara, via seus vídeos direto, aprendi a mexer com o Thermo King. Aproveitar e mandar um abraço pro Nauber aí. Falou, Nauber, um abraço pra você. Esse é uma figura, cara. Esse Nauber é mundiça, né, velho? Esse não é? Esse é o Nauber é mundiça, cara. Olha aí, ó. Rapidinho faz um lanchinho, tá vendo? Não gasta nada. Você paga aí, ó, R$1 num hambúrguer desse aqui, ó. Você vai comprar um X salada, que é o que a gente tá fazendo aqui, ó. Numa padaria é R$15, R$17 você paga num lanchinho desse aqui, ó. E aqui, ó, ovo barato, tá vendo? Tem que ter as coisas pra economizar.
entendeu? Olha a geladeirinha dele aí, ó. Forrada, coalhada, ó. Olha aí, que geladeira chique, galera, ó. Tá vendo, ó? Tem o freezer aqui, ó. É que a minha não tem luz, galera, pra poder pegar e mostrar pra vocês, ó. Essa é a geladeirinha top. Agora saiu uma com duas portas, né, cara? Ficou top aquela lá, né, cara? Tá vendo aí, galera, ó? Essa é a vida do motor, ó. Beleza? Falou, gente. Fica com Deus aí. Dá um abraço pra galera aí, ó. É nóis no moído. Tudo de bom pra vocês aí. Deixa o like. Compartilha esse vídeo aí. Deixa os comentários aí. Quiser mandar um abraço, um salve aí pro nosso amigo João. Entendeu? Motorista novo aí na empresa aí. Novo não, né? É novo, né? É 1 ano e 10 meses é novo, né, cara? Mas aí a ferramenta que o cara trabalha. Tá vendo? Isso é o que a empresa te proporciona, galera. Tá vendo? Você entra na empresa, olha a ferramenta que ela proporciona pra você rodar, viajar com segurança, manutenção, tudo em dia, equipamento bom. É show de bola, galera. Bora arriscar trabalhar com carreta aí, não precisa ter medo não. Falou, galera, um abraço pra vocês aí. Tudo que é de bom. Se entendeu, compreendeu. Mal assombrado. É nóis. Tudo de bom, galera. Fui.